falar com vocês uma coisa muito interessante e covarde que está acontecendo aqui na cidade de Vazia Grande, né? Todo dia de manhã, a Guarda Municipal, a sua função de acusar do patrimônio da Prefeitura de Vazia Grande, elas ficam ali na Marandreasa, né? Que é um horário de pico, as pessoas estão atrasadas, querem trabalhar, coitado, combustível caro, tudo caro, e eles ficam lá mutando. Mutando por quê? Isso aqui que vocês estão vendo aqui, pessoal, diz que é uma ciclovia, entendeu? Se você acha que o governo, o prefeito, tem essa ciclovia para ajudar a população, não. Isso aqui custa para o cidadão uma multa de R$ 890, tá? Que é pago por cada cidadão passar por aqui. Se ele passar por cima da ciclovia, R$ 850. E a Guarda Municipal fica todo dia de manhã ali na Marandreasa, no semáforo, ferrando o povo. Calil, vamos mudar essa história, vamos ter piedade com a população. Não está fácil para ninguém. Pega essa Guarda Municipal, manda cuidar dos colégios que estão sendo roubados, manda cuidar do patrimônio do município. Não fica aí fudendo a vida dos trabalhadores.